sinistro, destrói qualquer um. Bicho papão é sinistro, destrói qualquer um. Bicho papão é sinistro, destrói qualquer um. Bicho papão é sinistro, destrói qualquer um. Salve, salve, galerinha do canal Quadrados Filmes e Projetos. Galera, ó, hoje nós vamos mostrar pra vocês aí, ó, o novo som que eu vou estar montando no Passat. Como eu já havia falado pra vocês no vídeo anterior, eu vou colocar a suspensão a ar. Então eu tirei o som que tava nele e passei pro Gol. E vou colocar um somzinho de leve nele, que lá atrás vai ficar só o projeto da suspensão a ar com o hardline. E daí o som que eu vou montar vai ser isso aqui que eu vou mostrar pra vocês, ó. Ué, olha o paredão. Ele investiu todo o dinheiro que ele tinha, não podia ter investido numa barraca para vender churrasco, né? É mesmo, é? Então, pessoal, ó, somzinho que eu vou estar montando aqui, eu vou mostrar pra vocês. Um sonzinho básico, só para o carro não ficar sem som. Eu não assumo esse BO. Aí, ó. Um Taramps TS400, 2 ohms, 4 canal. E os outros falantinhos, ó. Esses daqui, ó. Da Bomber, é o bicho papão. 69. Ó. Pensa nos alto-falantinhos bonitos. Não sei se vai tocar bem, mas que o bicho é bonito, ele é. Ó. Eu gostei do imã dele. Olha o tamanho do imã. Olha, ele tem duas saídas aqui. Acho que isso daqui deve ser pro Twitter e tal. Esse aqui tem um monte de Twitterzinho aqui, ó. Pá. Esse outro aqui embaixo é o do grave. Aí eu vou estar levando ali para montar o som. Depois, na hora que estiver pronto, vou estar mostrando para vocês. Acho que até ornou o carro, né? Vermelhinho o carro, outro falante, ó. Vai combinar na interna do carro. Beleza? Então nós vamos montar o som ali, daqui a pouco a gente volta a mostrar pra vocês. Graça, cara. Não tem graça. É, tá bom. Então, pessoal, olha aí, ó. Montei o somzinho ali, os 69. Vou estar mostrando pra vocês ali, ó. Ah, para um somzinho básico pra ter dentro do carro, tá bom. Destrói qualquer um. Bicho papão é sinistro, destrói qualquer um. Bicho papão é sinistro, destrói qualquer um. Bicho papão é sinistro, destrói qualquer um. Esta é mais uma produção do DJ. Ó, vou dar uma aumentadinha no som aqui, ó. Então, pessoal, ó, esse aqui foi o som que eu montei lá, que eu mostrei pra vocês. Esse bicho papão tem uma LED aqui no olhinho dele aqui, ó, que a hora que ele dá o grave ele acende. Tá de dia, mas porém tá escuro, o tempo tá de chuva. Eu tô ligando aqui com o flash aqui, ó, não sei se dá pra ver aqui o flash do celular pra poder tá gravando aqui, ó, pra mostrar os detalhinhos. Aqui foi bem complicado pra fazer esse tampão aqui, ó. O Passat tem uma curvatura aqui, ó. Esse tampão teve que fazer ele com 2 peças para poder encaixar certo aqui esses alto-falantes. Ficaram aqui no meio dos 2 bancos. Ó, o acabamento do tampão certinho.
Gostei bastante, ficou bem top ali, ó. Coloquei o som aqui no Lincoln Sound aqui de Sertanópolis. Gostei muito aqui do trabalho dele. Um sonzinho de interna, ficou um sonzinho gostoso para interna. Porém tá me faltando o grave, porque eu não tenho, passei pro outro carro, meu outro som, que era 2 Pioneer Champion, cara preta, né? E o grave deles é top demais. E agora esses 69 aqui pra dentro do carro, pra não ficar sem som, ficou top. Mas tá faltando um gravinho aí, eu tô pensando em colocar um subwoofer ali de 10 ou de 12 ali atrás, só pra dar uma reforçada nos graves. Então pessoal, deixa no comentário aí o que vocês acham aí, se eu devo realmente colocar esse grave, esse sub aí pra reforçar os graves do som, ou se eu deixo isso aí mesmo, deixa nos comentários aí. E é isso aí, eu vou tentar tirar o flash pra ver se dá pra mostrar o olhinho dele piscando. Bicho papão é sinistro, destrói qualquer um. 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 Esta é mais uma produção do DJ Renan, sacudindo a galera. Passo por cima, eu da pista se não passo por cima, eu da pista se não passo por cima. Então é isso aí, pessoal. Dei um novo som que eu montei no Passat. Esse radinho Pioneer, ó. Esse modelo aqui já é bem antiguinho, só que ele tem pendrive ainda. Tem uma regulaginha bacana. Dá pra ver no retrovisor. Não vai dar por causa do flash. Então, radinho, regulagem bacana e tal. Vou mostrar pra vocês lá atrás como é que ficou. Ó pessoal, chovendo, ó. Isso que a imagem não ficou top. Bicho papão é sinistro, destrói qualquer um. Bicho papão é sinistro, destrói qualquer um. Bicho papão. DJ, Morro do Dendê é ruim de invadir. Amém! Então pessoal, é isso aí, ó. Mostrei o novo som pra vocês do Passat aí, ó. Como eu já falei anteriormente aí, ó. Deixa comentário aqui embaixo aqui, ó. Se eu devo colocar um subwoofer aqui no porta-mala pra tá podendo dar aquela encorpada no som, aquele grave top. Porque eu tirei o outro som, né? Que eu vou montar a suspensão a ar aqui. Aí eu acho que vou ter que colocar pelo menos um sub aqui de 10 ou 12 pra reforçar o grave dentro do carro. O som ficou top, porém tá faltando aquele gravinho que dá. Beleza? Então quem gostou aí, ó, curte, se inscreve aí, ó, no canal, comenta aí, ó, e é nóis. Fica ligado nos próximos vídeos. Fui!